tivesse algo capaz de lhe agradar. Bem antes que eu soubesse, me prostrar e adorar. Ao me olhar, se apaixonou. Ele me escolheu pra ver algo que o mundo é incapaz de enxergar. E com meu testemunho, muitas vidas alcançar. Ao me olhar, se apaixonou. Não fez dos erros meus motivos pra separar, mas enxergou minha vocação para amar. Quando o mundo ao meu redor me renegou, ele olhou pra mim e me abraçou. Por quê? Por quê? Ele me escolheu. A vida é dom de Deus, presente para cada um de nós. Meu querido Bruno, o padre está passando aqui para lhe desejar um feliz aniversário. Graça, paz, saúde e felicidades a você. Mais 120 anos de muita alegria, sucesso por tudo que você é, por tudo que você representa no coração da igreja, através do seu trabalho de evangelização. Feliz aniversário, Deus te abençoe. Fala, nosso sempre Bruninho, tudo bem? Parabéns, aqui segue nossa singela homenagem para você no dia de hoje, né? E ao mesmo tempo que a nossa família agradece ao Deus vivo pela sua presença no meio de nós. Amém? Sim, amém. Seja. Vamos lá. Se a gente pudesse embrulhar as estrelas e com mãos de criança entregar a você as flores mais belas, o canto dos pássaros, a nossa alegria, mil beijos e abraços. O que nós temos é pouco, nós queremos dizer: Jesus te ama e nós amamos você. Parabéns, parabéns a você. Jesus te ama e nós amamos você. Parabéns, Bruno! Bom, Bruno, o que eu tenho para te dizer em razão do seu aniversário é que quando você recebeu o dom da vida, o presente foi nosso, né? Você é alguém que faz valer muito a pena Deus ter te pensado, ter desejado você. Eu creio que todo mundo que tem a oportunidade de conviver com você, agradece diariamente essa oportunidade. A sua generosidade, o seu jeito de agir, a sua simplicidade, o seu jeito criança, né, com as coisas, torna você uma pessoa mais do que especial. Eu agradeço muito por sempre ter tido a oportunidade de participar da sua trajetória e de ver onde você está hoje. O que eu desejo é que você leve Jesus a muitos corações, que quando as pessoas te ouvirem, elas possam se sentir no colo de Nossa Senhora, acalentadas, amadas, confortadas.
Que a sua felicidade seja do tamanho da sua generosidade. É isso que eu desejo para você. Te amo muito, meu irmão do coração. Beijos. Oi, meu querido. Parabéns. Deus te abençoe. Falar o que para você? Falar o que para esse menino que eu conheço quando os 22 cromossomos estavam nascendo e os outros 22, 23 ainda estavam lá no piligão? É desde essa época que eu te conheço, meu amor, que eu faço parte da tua história, que eu vi o menino maravilhoso que você se tornou, em todos os sentidos. E o que eu te desejo é tudo de maravilhoso, tudo de bom. E assim, em tudo, meu amor, você ficou melhor que eu. É aquela coisa assim, ó, o aluno ficou melhor que o mestre. Menos na música, né? Porque não tem como você competir comigo, que você sabe que eu sou melhor. Deus te abençoe, meu amor, tudo de bom. Oi, Bruno! Tudo bem, meu amor? Olha, nós, família, estamos aqui para dizer para você o quanto você é especial para a gente. Sempre foi. Te vi nascer, te vi crescer, participei de muita coisa junto com você, dos seus sonhos. Eu pude ver de perto a vontade que você sempre teve de fazer isso que você está fazendo agora. E nós somos muito felizes por você ter realizado um sonho. E você merece, porque você é um menino maravilhoso, você é meu irmão de coração. E a gente só deseja que você seja cada vez mais feliz nisso que você está fazendo. Saiba que você tem um dom de, agora na Semana Santa, cantando ao seu lado. Mais uma vez, você me levou aos céus, né, com a sua voz, com esse dom maravilhoso, das músicas maravilhosas que você faz. E você mora no nosso coração. Eu te amo. Eu também. Um grande beijo, viu, querida? Você sabe o quanto você é especial pra gente. A gente te ama muito, muito. Você tá no nosso coração. Oh, que lindo. Beijo, Bruno. Beijo, lindo. Fala, Bruno, tudo bom? Estou passando aqui para te desejar um feliz aniversário, muitas e muitas bênçãos sobre sua vida, que nosso Senhor Jesus e nosso Deus continue te abençoando muito com esse seu dom de compor, elevando essas mensagens lindas através das suas músicas, aí agora com a banda Rosa de Saron, tá? Para mim é um privilégio ser o professor de canto, cuidar da tua voz, e vamos lá, cara, continue na caminhada aí, e firme e forte. Deus abençoe ricamente seu dia e todos os dias da sua vida, tá bom? Grande abraço. Ô, vida boa, tudo bom? Eu não podia deixar passar em branco esse dia, viu? Eu tô aqui também para dar os parabéns, mas eu chamei um amigo meu, já que eu sou tímido pra caramba pra aparecer, ele vai dar os parabéns no meu lugar, tá bom? Ô, vida boa, Deus te abençoe demais, viu? Muitos anos de vida e vida próspera e longa. Essa frase é de outro filme, mas eu me aproprio dela também. Deus te abençoe, Mr. Fogly One. Nós temos muitas coisas em comum. Olha o tamanho da minha cabecinha. Tchau. Eu sou o Batman. Grande Bruno Faglione, que alegria poder estar participando dessa surpresa aqui, que esse pessoal tão especial fez para você, que mostra que além da grande admiração pelo excelente profissional, músico, artista multitalentoso, você é um cara muito querido. Então meus parabéns, que Deus te abençoe, muitas felicidades, muitos anos de vida, Deus continue te usando aí no ministério e que essa voz potente aí chegue aos quatro cantos do mundo. Deus te abençoe, meu irmão. Já sabe o que precisar. Tamo junto. Abraço. Fala, Bebelino. Passando aqui para desejar meus parabéns para ti. Muita saúde, muita paz, muita alegria. Deixa eu logo pra essa quarentena acabar pra gente mandar aquele bacon. É isso aí, maninho.
E bicho, brigadão aí, como sempre, tamo junto. E ó, como diz André Cavalcante, é FIFA. E aí, Bruno, beleza? Tô aqui pra desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida e saúde, que Deus te abençoe, que você continue sendo esse cara aí, super divertido e um presente pra quem tem você na vida. Abraço. E aí, lindão? É hoje o dia do seu aniversário. Cara, fiquei muito feliz com essa oportunidade que o seu fã-clube me deu de te desejar um feliz aniversário aqui. É um ano tão importante para você, depois da entrada na Banda Rosa de Saron, que completou um ano faz pouco tempo. E toda a oportunidade que ela te deu de você exercer a sua arte, sua poesia, de maneira a tocar o coração dos outros, né? Para mim, como seu amigo, o mais legal é ver que você continua o mesmo cara, o mesmo coração antes e depois da entrada na banda, com fama, enfim, continua sendo a mesma pessoa que busca sempre estender uma mão, com palavras de afago, com palavras de carinho ao próximo. Então, muito orgulho de ser seu amigo e tô torcendo sempre por você. Eu sei que essa jornada tá só no começo, que você vai conquistar muita coisa ainda e vai ajudar muita gente com o seu coração, viu? Então, feliz aniversário, tudo de bom para você. Tamo junto! Passando aqui para desejar para você felicidades, muita paz, muito amor e muito Deus na sua vida. Desejo de todo amor e coração. Que Deus te abençoe e parabéns, viu? Você sabe que isso é importante para nós todos e principalmente para Deus. Então que Ele te abençoe e te honre sempre. É nóis. Parabéns pro Brunão! Fala, Brunão! Parabéns, mano! Que legal, cara! Você está fazendo aniversário! Olha só, velho! Ficando mais velhinho! Mano, que prazer te conhecer, viu? Que prazer! É uma honra, assim, pra mim. É pouco tempo, né, que a gente já teve junto. Já foram tempos muito preciosos de conversas profundas, de conversas sobre a vida. E eu fico feliz demais, mano, de saber que pessoas comprometidas com a verdade, né, estão se destacando como você, né, unindo força aí com pessoas verdadeiras, com coração, né, certamente íntegro diante de Deus, diante da missão, com muita clareza sobre a nossa função, missão, vocação, tudo que a gente tem que fazer para ser luz na vida das pessoas. Então, mano, que você continue sendo luz e Deus te abençoe, aproveita seu dia. Oi, Bruninho, passando aqui, meu amigo, para te desejar um feliz aniversário. Agradecer a Deus pelo dom da sua vida, porque a sua vida é um grande presente de Deus para nós, para nossa vida, para os nossos ouvidos, para o nosso coração, para nossa música católica. Você é um grande dom de Deus para nós, viu? Eu quero desejar nesse novo ano da sua vida que você seja muito feliz, que tudo aquilo que está no coração de Deus aconteça para você e que você continue aí exalando esse Deus maravilhoso em cada nota que você emite, essa voz maravilhosa que você tem, viu? Que Deus te abençoe, meu amigo, muita luz, muita paz, muito amor, muita fé e muita música para você nesse novo ano. Deus te abençoe, parabéns, nós te amamos muito. Valeu, Bruninho, curta seu dia, hein? Ele é todo seu. Bruno, parabéns! Bruno, parabéns, feliz aniversário pra você. Deus te ilumine cada vez mais, mais, mais. Beijo. Parabéns, Bruno. Toda a felicidade do mundo pra você, tá? Muitos beijos, sucesso, cada vez mais sucesso. Beijos. Parabéns, tio Bruno. Tudo de melhor na sua vida. Que Deus te abençoe. Que você continue essa pessoa iluminada. A gente te ama muito. Brunão, desejamos a você muita paz, muita saúde, muita felicidade, muito sucesso, que Deus continue te iluminando. Você é uma pessoa muito especial para nós e nós queremos que tudo de bom aconteça para você. Um grande beijo, te amamos muito. Oi, Brunão, tudo bem?
Ó, tô aqui pra te desejar um feliz aniversário. Você sabe o quanto eu te amo, o quanto eu torço por você. Você continua sendo o meu, meu exemplo de vida, de determinação. Te amo muito, viu? Fica com Deus. Oi, Bruno. Adoraria te chamar como eu te chamo, mas vou te poupar desse mico. O que, que eu desejo para esse ano? Além de muita saúde, que você continue realizando o seu sonho, que você toque muitos corações e chame-os para Deus com a sua música, com o seu dom de cantar e encantar as pessoas. Quero que você seja muito feliz mesmo, filho. É o que eu desejo do fundo do meu coração e pode ter certeza que eu vou estar sempre te aplaudindo. Te amo, viu? Feliz aniversário. E o seu tio e a sua tia deixou poucas palavras para mim falar sobre você. Que eu te amo, desejo um parabéns para você e que você realize tudo que você almeja na sua vida. Beijo no seu coração. Olá. E aí, Brulha? E aí, Brunão? Muita saúde, cara. Felicidades. Deus te abençoe. E continue te iluminando. Pra você continuar evangelizando através da música. É isso aí, meu parceiro de games, futebol, churrasco, Will Ferrell. Muito bom. Te amo, cara. Tudo de bom. Beijão. Parabéns. Muita saúde. Muita paz. Muito amor nesse coraçãozinho maravilhoso. Beijão. Parabéns, Bruno. Tudo de bom. Um abraço. Parabéns pra você. Eu adoro todas as suas músicas, meu lindo. Você continua com essa voz maravilhosa. Todo mundo merece ouvir. Beijo, Bruno. Te amo. Tchau, Brunão. Parabéns, Bruno. Continue mirando as estrelas. Pônei, né? Você ainda... Sorte sua que não teve mais show do Somos, tá? Sorte sua. Porque com certeza aí eu já teria devolvido aquela. Mas tá bom. Fica pra próxima. Assim que possível eu devolvo, tá bom? Mano, parabéns, cara. Passando aqui pra te desejar muita felicidade, paz, sucesso, alegria. Tudo que todo mundo fala aí que eu não vou ficar repetindo, não. Mas desejo de coração que você seja muito feliz e alcance cada vez mais seus objetivos, teus sonhos. E obrigado pelo seu talento, pelo seu dom. Tem ajudado muita gente, você sabe disso. Parabéns, mano. Tamo junto. E ó, muita na garupa aí. É nóis. Não, tá ficando velho, mano. Deus abençoe sua vida. Parabéns. Continue servindo e sendo esse cara humilde e abençoado que você é. Deus abençoe. Um beijão. E aí, Bruno, parabéns e feliz ano novo. É, a turma fica meio assim, né? Feliz ano novo é o que a gente via dar. Você começou a viver mais um ano de vida agora, então feliz ano novo. Deus abençoe esse novo ano. Muita alegria, muita paz, serenidade e que os frutos que Deus semeou já com sementes maravilhosas na sua vida e no seu ministério, esses frutos apareçam agora. E que você possa colher junto com seus amigos e com as pessoas que você ama. Um abraço. Feliz aniversário, garoto. Brunão, meu sereio, mais gato que o Bon Jovi. Parabéns. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Muito saúde. Que Deus preserve essa voz maravilhosa aí. Tamo junto. Feliz aniversário. Deus te abençoe. Oi, Bruno. Hoje é seu aniversário. Embora a gente não tenha sido convidada para a festa pelo segundo ano consecutivo, não venha com desculpas de pandemia. A gente veio aqui porque você é muito querido mesmo nosso, parte da família, com certeza já. E a gente veio te dar um recadinho especial. Eu gostaria de dizer que a gente está com muita saudade de você, que eu também estou com muita saudade das suas brincadeiras loucas do quintal. E da gente se divertir, todo mundo sai junto. Então, também quero te desejar um feliz aniversário. Beijo, sei. Não é sereio. Critão? Critão! Então tá bom. Olá? Bruno, feliz aniversário! Fala, Brunão. Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário.
dizer que você é um cara sensacional, o seu talento é incrível e, acima de tudo, a sua humildade também é do tamanho do seu talento. Então, parabéns, cara. Eu te desejo muito sucesso, que você tenha ainda muitas realizações, muitos sonhos para alcançar. E fico muito feliz com o seu sucesso, mano. Deus te abençoe. Tamo junto. É nóis. E aí, Brunão, tem um recado para você aqui, hein? Oi, Bruno. Parabéns! Parabéns! Muita saúde, muitas felicidades e Deus te abençoe muito. Parabéns, parabéns. Bruno! Beijo! E aí, mano, parabéns, viu? Deus abençoe, muita paz, muita saúde, muita garganta. E, cara, você sabe, né? Você é o nosso mais novo irmão, né? O nosso caçulinho, nosso sereio. Como diria a Luísa, nosso sereio. Deus abençoe, viu, velho? Parabéns, felicidades e bora passar esse Codive aí pra gente voltar pra estrada, pra gente voltar pro nosso chamado. Brunão, grande abraço, grande beijo, velho. Fica com Deus, parabéns. Parabéns. Aê, Brunão, parabéns, mano. Deus te abençoe, muitas felicidades, um grande abraço e que você continue com essa voz maravilhosa aí nesses próximos anos. Deus te abençoe, mano. Nós. Fala, meu sereio, meu menino gato, meus parabéns, Deus abençoe muito a sua vida, você sabe que você é um presente de Deus para mim, é um irmão mais novo aí que Deus me deu, pessoa que eu gosto muito, que eu admiro muito, que a gente tem muita coisa, a gente gosta dos mesmos esportes, a gente tem os mesmos assuntos aí, você é um cara muito simpático, que tem uma família muito linda, parabéns, que Deus te abençoe. E tamo junto aí, tá? O que você precisar, no fundo do meu coração eu tô aí pra te ajudar e pra que a gente possa caminhar juntos aí por muitos e muitos anos, tá bom? Beijo, sereio, beijo! Hoje é aniversário desse cara mais que especial, esse cara lindo, maravilhoso, só não é mais bonito que o Bon Jovi. Brunão, parabéns, muitas felicidades, que Deus te abençoe. Foi uma honra te conhecer, uma honra trabalhar com você, ter a sua amizade, além do relacionamento profissional, né, ter a sua amizade também. Queria te desejar tudo de bom, desejar cada dia mais bênçãos na sua vida e que Deus te abençoe sempre mais e mais. Beijo, te amo e a gente tem que assumir nosso relacionamento logo, hein? É nóis, parabéns. Fala, Brulé, parabéns, minhas felicidades, que Deus te abençoe, siga te transformando nessa pessoa incrível que você é. Você tem muita coisa para fazer pela frente e que dê muitos anos de vida, todas as felicidades e que todos os seus sonhos se realizem. Um beijo, meu irmão, amo você. Parabéns, meu filho querido, parabéns. São 32 anos que você mudou completamente a minha vida, 32 anos de muita alegria, de uma criança que cresceu cantando pela vida, que tudo era motivo para cantar. E parabéns, meu filho, pela forma linda como você lutou por esse seu sonho, que eu não tô aqui para falar dele, eu tô aqui para falar da sua vida. E eu quero agradecer por você ter me deixado fazer parte dela. Por você só me trazer orgulho na escola, na universidade. Poder dizer para você como é gostoso agora, depois de ter sido sua mãe, sua primeira catequista na igreja, no pré-catequese, ter sido sua professora de inglês, agora ser só fã, ir nos seus shows, cantar e ver que tudo aquilo que eu pedi a Deus, que eu clamei a Deus para que Ele proporcionasse na sua vida, está acontecendo. Muito obrigada, filho, por não desistir do seu sonho quando a gente temia por você. Muito obrigada, meu filho, por mostrar que você encara de frente qualquer desafio, homem feito, com dignidade. Deus te abençoe, amo você. Queria te dizer o quanto eu sou feliz por ser seu pai. Tudo aquilo que você me traz de felicidade, por ser o que você é. E obrigado por eu poder estar compartilhando com tantas pessoas aquilo que eu já sabia aqui na minha casa há tanto tempo. Todas as vezes que te ouvi cantando no chuveiro, no banheiro, na sala, em cima do telhado, eu sabia que não era para te esconder debaixo de um copo. Você é luz do mundo, sal na vida de muitas pessoas. Eu te amo e eu queria te dizer que a minha vida vale a pena.
porque eu sou seu pai. Eu te amo. Parabéns pelos 32 anos. Um beijo.